E aí, galera, beleza? E na zona mista, os jogadores do Manchester City aproveitaram para tirar onda com o Felipe Melo depois da confusão no final da partida. O Ederson também comentou sobre essa treta aí. E veja o que o Haaland fez durante a entrevista. Não esqueça de deixar o seu like também, se não é um inscrito, já se inscreva aí no canal. Era sobre isso, inclusive, que eu ia te perguntar. Que o Felipe passou por aqui e falou sobre não saber perder, quer dizer, sobre não saber ganhar, que até para ganhar tem que saber ganhar, que gritar, falar um olé dentro de campo, que no final foram para cima do Martinelli. Eu não sei se isso no vestiário de alguma forma foi conversado com vocês. Não, de forma alguma, não sei. Eu acho que nenhum jogador gritou Lé. Se gritou Lé foi para parte da torcida. Isso faz parte do futebol. A gente ganhando, é claro que temos que festejar, porque tá contente, porque é muito difícil chegar aqui e conquistar esse título. E hoje não é diferente, ganhamos o título, temos que celebrar também. Não é porque não ganhamos que vamos ficar quietos e receber o troféu e pronto. Temos que celebrar e desfrutar do momento. Até me perdi no que eu tava falando. Nem eu consegui ver direito. O Haaland tava de segurança dos jogadores. O tava fazendo a segurança do Jack ali, porque no fim do jogo ele pegou com o Felipe Melo ali e o pessoal acabou brincando um pouco.